Hoje é sábado e vim aqui trabalhar um pouquinho no escritório. Aí pensei, pô, vou mostrar um pouquinho do escritório aqui de Los Angeles, como é que é aqui na WSL, já que não tem ninguém aqui. Dá uma mostrada, só tá eu aqui, então vou mostrar um pouquinho. Toda vez que eu não tô viajando, eu tô aqui. É um dos escritórios que tem no Brasil, tem na Austrália, tem na França e tem na África do Sul. E esse aqui é o principal. É em Santa Mônica, Los Angeles, e eu moro aqui perto, só sempre tô vindo pra cá. E quando tá final de semana para eu dirigir umas paradas, eu vim pra cá e dou uma trabalhada. É que eu tô aqui, mostrar um pouquinho do escritório. Olha só. Entrando aqui, fazendo a direita, aqui é a entrada. Vou lá à direita aqui, onde fica a galera de patrocínio, os executivos. Essa área aqui é maneira, olha essas pranchas aqui penduradas. Essa área aqui é uma das mais maneiras que eu acho. É uma simplesinha, mas tem muita personalidade nela. Voltando aqui para a entrada, né, que tem que voltar para cá, tem a prancha do Gabriel que deu pra gente em 2015, quando a gente estava no Rio. Prancheirada. E aqui é a parte principal do escritório. A gente tem um outro prédio ali do lado que eu já vou mostrar, mas aqui é o escritório principal. E a galera vem aqui, almoça, tem reunião, ali tem sala de reunião ali. E tem uma geladeirazinha de Red Bull e de Michelob Ultra. Vamos na cozinha aqui rapidinho. Aqui é a cozinha. Tem comida aqui, tem snack. Meu favorito, pipoca. Essa é a cozinha do escritório principal aqui embaixo. Aqui tem um barzinho que a gente tem kombucha. Agora vamos ali para outro prédio, onde é que eu fico. Deixa eu só ligar a luz. Mas antes disso, aqui tem um espaçozinho que é da galera da produção, do broadcast, a galera que faz o ao vivo. Isso aqui é o prancha do Mick Fanning, que quebrou em pipe em 2015 também, quando o Adriano foi campeão. E aí o Mick Fanning ele tava fazendo free surf, quebrou essa prancha. E deu pra gente. Bem irado. Vou mostrar como é que faz. Quase. Chegando aqui tem uma academia, que é irado, pô. Isso aqui ajuda pra caramba. A gente chega um pouquinho cedo, fica um pouquinho mais tarde, dá uma malhadinha aqui. Daquele migué, né? Ei, miguezinho! Aqui fora tá meio escuro, mas tomara que dê pra ver um pouquinho. Mas aqui tem às vezes um churrasquinho que a gente faz, uns eventozinhos, é bem irado. Aqui é a área nova. E aqui onde é que quem fica é a mídia social, RH, editorial, marketing, financeiro. E é um espaço irado, espaço aberto, todo mundo se comunica. E é um espacinho novo, acho que faz só uns 4 meses que a gente está nesse espaço aqui. Dá uma olhada. Eu sento aqui. Coisa simples, mas boa. E essa prancha aqui é irada, olha isso. Outra parada maneira que tem aqui no escritório é os skates do Carver. A gente tem um monte espalhado aqui. Dá um rolezinho no escritório.
Então, a maior galera pergunta pra mim como que eu cheguei aqui. Deixa eu explicar. Muita gente no comentário, me mandando mensagem, perguntando como eu cheguei na WSL. Eu já moro aqui nos Estados Unidos desde os 16 anos. Eu cheguei aqui com 16 anos, meus pais se mudaram pra cá. E aí veio eu e minha irmã. E aí fiz a high school aqui, depois fui pra faculdade, me formei em design gráfico. E trabalhei em filme, trabalhei nos estúdios de filme, trabalhei na DreamWorks, depois trabalhei na Paramount. E aí resolvi voltar para o Brasil, eu tinha muita saudade do Brasil, eu sempre tive muita saudade do Brasil e resolvi voltar para o Brasil. Aí voltei para o Brasil, morei no Rio por 3 anos, de onde eu sou, e nesses 3 anos foi uma descoberta assim, de mim próprio, né? Aí eu vi que eu sentia falta daqui também, das coisas que são fáceis aqui, tem muito mais opções de coisas, de comida, as coisas são mais baratas aqui, as coisas são mais fáceis, na real, infelizmente, porque eu amo o Brasil. E aí resolvi voltar pra cá. Quando eu voltei pra cá, eu queria trabalhar com esporte e arrumei um trabalho, me chamaram pro UFC, trabalhei com luta, me mudei para Las Vegas, morei em Las Vegas por 2 anos. Sou fanzaço do UFC e trabalhei 2 anos lá. A galera lá é fenomenal. Eu falo com eles até hoje, somos amigos. Mas eu não conseguia morar em Las Vegas. Lá não tem muita coisa para fazer. Era vida de trabalho e casa só. E eu sentia muita falta de Los Angeles. E aí eu queria voltar para cá. Nessa querendo voltar para cá, eu queria continuar com esporte. E vi uma vaga na WSL. E aí mandei meu currículo e eles me chamaram. Sou fanzaço do surf, sempre fui minha vida inteira, surfo, apesar de ser um prego, eu sou fanzaço do surf, quero sempre botar o surf pra cima. E a galera aqui é a mesma vibe. Então, aceitei, vim aqui, já faz 3 anos e meio, 4, eu acho, quase 4. E pô, tô amarradão, um lugar fenomenal, as pessoas são fenomenais, têm a liberdade imensa aqui de fazer o trabalho. E todo mundo apoia todo mundo, e os atletas, é o que tem que falar, vocês conhecem eles e elas, e todo mundo me receberam de braços abertos, eu considero eles amigos e amigas, e a parte dessa família. E agora nessa jornada de fazer o vlogging junto com vocês, e obrigado mais uma vez. É nóis, qualquer coisa, manda mensagem. Vocês estão aqui ainda? Pô, acabou o episódio. Valeu, galera.